horas. Atenção, que os degraus que vão descer agora são 105 degraus seguidos. Eles variam muito entre si. Há um grupo um pouco mais escondidos. Cuidado com estes degraus, por favor. A Fícil pode ter escalera, se calhar tem-se para bem por aqui. Chamada a sala rosa, porque ela tem uma aula onde podem dar os tubos que existem no tórax, nas laterais, tem sempre